Oh, caralho! Não se vê um cu! O gajo já foge por tudo quanto é lado, foge. Ah, foda-se. Caralho. Pensava que tinhas parado a bike para arrancar uma fita. Não. E bem que tentei correr, mas já não andei. Está tudo bem? Opa! Espera, espera, está filmado, está filmado. Foda-se. Aqui é borrado. Embrulhei-me todo. Pois, vais até à frente, tranquilo. Oh.
caraças, estou para seguir em frente. Ah, que eu tiro aqui. Ai, ai, ai. Deixa eu passar. Esta fita está aqui do outro lado. Para que lado? Aqui. Ui, calma. Já tá?